Fala galera sub, e aí beleza? Hoje é o dia do check-out do curso de pesca subaquática aqui em Araguari. Tô aqui só esperando o restante da turma chegar pra gente partir pro rio. Bora lá? Fala, Jack. E aí, Roger? E aí, peixe? Como é que foi? Foi tenso, o negócio foi massa. Depois desse chuvão aí, como é que foi, hein? Complicado, né? Mas graças a Deus tá chovendo. Tanto que tá precisando. E aí, fala pro povo aí, o que, que você achou do curso? Show, show. Todo mundo que mergulha e que não tem, tem que fazer, cara. Tem. O aprendizado é muito grande, cara. É isso aí. Valeu, galera. Olha aí, ó. Bênção de Deus. Chovendo aqui no Araguari e muito, graças a Deus, nós estamos precisando. Ali é o restante da turma que está vindo e daqui a pouco a gente está em casa. O check-out acabou, todo mundo fez o que precisava. Um abraço aí para todos os alunos que participaram. Obrigado.